Rapunzel. Era uma vez um homem e sua esposa. A esposa ia ter um bebê. Eles estavam andando juntos e a mulher disse: "Eu vejo uma árvore com frutas e eu estou com fome." Então, o homem apanhou algumas frutas e as deu à sua esposa. Naquela noite, o homem foi até a árvore novamente. De repente, apareceu uma bruxa. "Ladrão!" disse ela. "Essa é a minha árvore." O homem disse: "Eu sinto muito. Eu não vou pegar mais as suas frutas." Mas a bruxa disse: "Tarde demais. Você já comeu minha fruta. Agora você vai ter que me dar a sua criança."